vocês matam e vão fazer, montar um turbo outra vez, pá, isto é tão bom. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That dump shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Hoje ando aqui com um amigo já de velha data, longa data, velha guarda. Na altura dos meus B16 Turbo, já conheço este homem há bué, do tempo dele, muitos loucas, Vasco da Alemanha, Pois é, este homem agora trouxe aqui um carro que não é dele, ele foi o preparador e, como muitos de vocês me sugerem e dizem, até gostam mais que eu ande com os preparadores que sabem o que é que montaram, do que com os donos que só pagaram o que montaram. Desse, todos os donos pagam e andam e não se percebe um boi de mecânica. Uma terceirazinha, pode ser? Os K20. É um motor muito bom. É um motor muito bom. Malta, um motor. Que é a primeira e segunda. Depois passa, se não me engano. É em terceira. Exatamente. Okay. Depois aqui. Vou dar um dos chassis mais loucos para mim. Agora isto. É a minha opinião pessoal. Um dos chassis mais loucos. Com uma das mecânicas mais loucas e mais fiáveis. Com um turbo. É mesmo. Olha, eu ao fim dos meus vídeos arranco parado. Neste não convém, convém. Olha, para mim sempre o carro é o que eu te disse há bocado, é esquisito. Às vezes assim de primeiro o carro não. Parece que não tem pressão. Okay. Quando metes de segunda, pá, mas experimenta. Experimenta aqui, está algum atrás. Não. Experimenta lá, vê como é que ele está. Agora aqui estou devidamente autorizado, como vocês viram. Vou tentar gerir acelerador para não sairmos aqui a escrever muito.